Eu não sei se vocês me acompanharam no Snap hoje, nem sei se vocês me acompanham no Snap, né? Mas hoje eu fui na rua, comprei algumas coisas e também ganhei alguns brindes. Você me perdoa se estiver saindo no fundo o barulho do ventilador, tá? Mas é porque hoje eu tô gravando no meu quarto. Gravando no meu quarto hoje e o meu quarto é muito quente, tá? Aí não tem como gravar sem o ventilador e pra eu gravar lá no outro cenário hoje não vai dar porque tá meio bagunçado. Hoje eu vou te mostrando algumas coisas que eu comprei, algumas coisas que eu ganhei de brinde e também hoje é o beijo de número 3. Sem ser o último vídeo que eu fiz da lente de contato e aviso do sorteio, o vídeo do desafio do algodão, tá? Esse beijo número 3 é quem deixou o pedido no desafio do algodão. Quem deixou o pedido no vídeo do aviso vai sair no beijo de número 4. Vou começar mandando os beijos pra adiantar. Beijo pra Lívia Vidal. Beijo, Lívia. Karen Ferraz, um beijo. Rafa Galeno. Tô lendo do jeito que tava escrito. Um beijo. Gêmeas 1801. Gêmeas 1801. Um beijo. Isabela Almeida. Um beijo. Gerlane Nascimento, um beijo. Cunha. Larissa Martins, um beijo. Miguel Luiz, um beijo, Miguel. Cali Conceição, eu não sei se é assim que pronuncia. É Cali Conceição, um beijo. Rafaela Fonseca, um beijo. Raul Machado. Um beijo, Raul. Giovana Cici. Um beijo, Giovana. Mirela Santos. Um beijo, Mirela. Maria Cecília. Um beijo, Maria Cecília. Emily Freitas, LS. Um beijo, Emily. Aminadab S. Um beijo. O que será, Júlia? Um beijo. Unicórnia, um beijo, Unicórnia. Um beijo também pro Papaco, ele me pediu um beijo no Snap. E um beijo também pro grupo D8, que é o grupo do Papaco. Um beijo. Um beijo, Tia Sandra. Tia Sandra, um beijo. Tô com muita saudade da senhora. Parece aqui em casa pra gente gravar um vídeo, hein? Sem conteúdo, acho que é um canal sem conteúdo. Não pediu nem um beijo, mas é um beijo. Pediu salve. Como eu não moro em São Paulo, eu não mando salve. Eu não sei o que é salve. Salve, pediu sem conteúdo. É assim que manda salve? Não sei nem como é que manda salve. Poliana Almeida, um beijo, Poliana. Bia Chan, um beijo, Bia. Mandando também um beijo pro pessoal da Procamp, ó, nota 1000. Um beijo pessoal da Procamp e um beijo pra Rayane, veterinária da Maia. Essa menina, ela é um amor. Um beijo. Então vou começar mostrando uma coisa que tá muito em alta, que são aqueles chinelos slides. Eu tô usando demais aqueles chinelos slides. Quem quiser ver a coleção dos meus slides, deixar aí na descrição. Eu não tenho muitos, eu tenho uns 5 só, mas estou usando bastante. O primeiro que eu vou mostrar, vou mostrar só os mais recentes, que os outros são mais velhinhos. É esse aqui da Zax,
Não repare que ele tá sujo, tá? Porque eu fui na rua com ele hoje. Ele é um bege. E aqui, ó, é cheio de brilhinho, ó. Tá vendo? Ele é muito flexível, ele não dói o pé, não machuca. Fui na rua com ele hoje. E o outro que eu tô usando demais também é esse daqui. Esse daqui também tá sujo, que eu uso ele muito. É uma réplica da Melissa, ó. Tem até um Mzinho aqui. Ele também é um bege, só que ele é liso. Ele é uma réplica da Melissa. Pode ver, tá sujo, mas eu vou mostrar, ó. Ele é assim por trás, tá vendo? Sabe quanto custou esse chinelo? Adivinha. R$10. Essa Beach Slide. R$10. Quem quiser me mandar slide, tá? Próximo que eu vou mostrar é do Avon, que eu trouxe, que eu ganhei de brinde do Avon. Primeiro é esse daqui. Vocês vão falar assim: ah, perfume de criança, não serve pra colocar na sua coleção. Não é meu, é da Maia. Rayane, desculpa, mas a minha mãe mandou esse perfume aqui pra Maia. Depois você me fala se eu posso passar nela. Eu sei que é de gente, porém é de criança, né? Aí você me fala se eu posso usar nela. Minha mãe mandou esse perfume pra Maia. É, me deu esses dois batons. Batom líquido mate. Olha que lindo. Esse sabonete muito cheiroso. Me deu esses dois batons também. É, orquídea e pêssego suave. Dá pra ver? Orquídea e pêssego suave, tá fechado. Me deu esse óleo reparador de pontas, porque as pontas do meu cabelo tá muito seca. Esse negócio aqui, deixa eu abrir pra vocês. Esse negócio aqui, ele é um porta-controle pra colocar na sala. Tô com os meus controles aqui. Você coloca assim, ó. Ai, gente, não sei como coloca, não. Ah, tá, assim, ó. Coloca. Assim, dá pra quatro controles. É de plástico, mas é bom. O Avon foi isso. É, da Procamp, a Procamp tá ajudando muita gente no canal. Ó, telefone, WhatsApp, endereço, tá? Procamp. É, mandou esse brinde pra Maia, igual tinha mandado da outra vez. Mandou também de brinde esses dois sachês de ração. Dois sachês de ração. Ração Quatri. Quatri. Quatri Supreme. É, dizendo aqui que essa ração, ela é para raças pequenas. Ela é de frango e arroz. Tem ômega 3 e 6 para pele e pelo saudável. Auxilia na redução do tártaro e do mau hálito. Tem vitamina C, E e selênio. E reduz o volume e o odor das fezes. Olha, muito bom. Eu vou estar testando essa ração que eles me mandaram e vou estar falando pra vocês se ela for boa, se é maior.
Aí eu comprei dois pacotinhos de petisco. Eu chamo de petisco. Custou R$3,50 cada um. Da marca Petitos. Sabor carne. Comprei também duas. Eu chamo isso daqui de carninha. Eu falo com ela: toma carninha. Da Pedigree. Adulto, comprei uma de sabor frango, uma de sabor carne, as duas têm molho e são cozidas a vapor. Comprei na Procamp, custou R$2,80, se eu não me engano. Na Procamp também eu comprei esse ossinho, eu comprei dois, porém ela veio aqui e roubou um e tá lá comendo. Sei que eu não lembro qual foi o preço. Perguntar. E comprei tapete higiênico, que como vocês sabem, a Maia fica dentro de casa, né? Então ela faz as necessidades dela no tapete higiênico. Esse daqui é da marca Chalesco. Chalesco custou R$20. Vem 7 tapetes. De 60 centímetros por 90. Controla o odor, já vem com atrativo canino, vem com a fita adesiva e gel super absorvente. Também tem barreira anti-vazamento. Qualidade comprovada. Muito bom, já usei ele. Esse daqui é maior do que aquele tapete de filhote. Ele já é maior. Já é assim. Comprei. Esse daqui é da China. Eu comprei essa saída de praia. Ela veio nesse plástico normal e dentro desse aqui. Ela veio dentro desse plástico, mais dentro desse. Não veio plástico bolha porque não tem risco de quebrar, tá? Só viria no plástico bolha se tivesse risco de quebrar. Eu não sei se vai dar pra mim mostrar pra vocês porque eu tô em cima da cama sentada. Se eu for levantar, riscar do celular cair. Mas ela tem alça e o ombro é assim, entendeu? Ela tem alça assim e o ombro é 3/4. Tá vendo? Vou colocar uma foto dessa saída na modelo aí pra vocês entenderem como que é. A coceira na área, eu tô com alergia. Também da China. Comprei esse óculos que veio dentro desse envelope. Dentro desse envelope aqui tinha um outro envelopinho, daquele que é tipo um paninho, um plastiquinho, só que não tá aqui. E ainda veio dentro desse aqui, forrado com plástico bolha. Olha esse óculos, que perfeição. Olha só. Olha só. Olha que lindo. Ele é espelhado. Aqui, ó, é fininho. Então, é muito cuidado porque ele quebra à toa. Bonito, né? Muito lindo. Vou deixar o preço do óculos e da saída de praia pra vocês, porque eu não me lembro. Gente, chegou pra mim que eu tinha comprado na Saraiva. Eu não lembro o preço. Não lembro o preço, porque as minhas coisas, tudo que eu compro pela internet ou alguém manda pra mim, chega na minha mãe, porque na minha casa não passa carteira, não passa correio. Pra eu poder receber alguma coisa aqui na minha cidade, é difícil, porque eu tenho que estar indo lá no correio. O correio é muito longe da minha casa. Pedi e mandei na minha mãe, só que minha mãe tinha. É o livro do Beleza Teen, Papo de Menina. O livro do Beleza Teen. Elas já lançaram o outro, acho que é o Diário. Esse livro.
livro veio com um pôster. Não vou abrir, que é muito grande. E o livro da Evelyn Hagen, é do Babado, que também veio com um pôster. Não, aqui é onde eu tava lendo, desculpa. O pôster. Ele também veio com um pôster, tá aqui o pôster. Eu também não vou abrir, porque é muito grande, tá? Recomendo muito esses dois livros. E também tem o livro da Haka, que agora eu quero comprar o livro da Haka também. E a Camila Rosado podia lançar um livro também, né? Você sempre fica por dentro. É, eu comprei isso daqui há muito tempo, só que eu fico com medo de usar e ficar ruim. Comprei essa lente, ó. Essa daqui é lente de olho de peixe, que tem essa tampinha. Você prende assim no celular, que ele pega um ângulo maior. E tem essa lente aqui, que é macro, que fala. Também você tira essa, desenrosca aqui e coloca essa. Aí você prende direitinho aqui, na retinha certinha da câmera do celular, entendeu? Só que eu fico com medo de gravar e a gravação ficar ruim. Mas eu vou fazer o teste um dia pra poder ver se vai ficar ruim ou bom. Esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Desculpa o vídeo ter sido longo, tá? Porque eu falo demais. Espero que vocês tenham gostado. Inscreva também no canal do meu amigo Matheus Cursino. O canal dele é Eu Matheus Cursino. Eu vou deixar o link aqui abaixo. Ele também é daqui da cidade, tá? Da mesma cidade que eu. Dá uma força, meu amigo, lá. E se você gostou, curta, compartilha, mostra pros seus amigos, deixa seu like, comenta sugestões de vídeo aí embaixo, perguntas. Siga a gente nas redes sociais. Venha fazer parte da nossa família, rumo a 12 mil inscritos, valeu, gente? E venha fazer parte da nossa família e junte-se a nós, valeu? Tchau, fique com Deus.